Na manhã de sábado, 16 de dezembro de 2023, 1.000 cestas básicas foram distribuídas no município. As famílias selecionadas para receber são assistidas pelo CRAS do município. Hoje foram entregues 1.000 cestas básicas para as famílias do nosso município. São cestas básicas montadas por nós mesmos, pelos servidores. A gente fez uma licitação, então são recursos próprios do município. A gente escolheu, são cestas bem completas, panetone, frango, leite condensado, leite. São cestas bem completas mesmo para ter um Natal melhor para as nossas famílias. Bom, é importante a gente mencionar, né, secretária, que essa distribuição de cesta básica acontece durante todo o ano, mas agora no final do ano tem uma ampliação, como que funciona? Isso, essa é uma cesta de Natal, então ela é uma cesta mais completa e ao longo do ano, preferencialmente nas segundas-feiras, a gente faz a entrega sempre no CRAS. E a senhora que acompanhou aí desde o início, como que foi, né, esse dia aqui na Praça Central? Então, não é uma ação que é feita só no dia, a gente já está há dias planejando, licitando, comprando, organizando, vendo a melhor forma de atender essa população também, distribuindo serviços entre as secretarias. Então, assim, é cansativo, é exaustivo, tem pessoas que ainda reclamam e acham ruim também, tem pessoas que acabam pegando duas senhas e levando para casa, mas a gente está aqui para fazer o nosso melhor, para atender a nossa população, para atender a nossa cidade e dar um Natal mais feliz aí para as famílias. É importante a gente mencionar também que há uma união de todas as secretarias nesse dia. Sim, eu até costumo falar que eu não trabalho sozinha e realmente a gente não trabalha sozinho. Hoje aqui tem a união de todas as secretarias, estão aqui mais de 40 servidores ajudando nessa entrega, que são cestas pesadas, são cestas grandes. Então, assim, no final do dia a gente sai daqui realmente assim, realizado, satisfeito com o serviço que a gente está prestando para a nossa população. Nós entregamos 1.000 cestas básicas aí a todas as famílias, né, carentes do nosso município, através aqui da Secretaria de Assistência Social, né, nossa secretária Andréia, né, através dela quero agradecer a todos os demais secretários e funcionários que vieram aqui ajudar. Né, como eu sempre falo, ninguém faz nada sozinho. E a nossa equipe, graças a Deus, é muito unida, né, prova disso que estamos aqui todos envolvidos, né, para o fluxo, né, ser rápido e deu certo, funcionou. E a gente só tem a agradecer a toda a equipe. E a população de Alto Garças dizer que, né, nós como gestores estamos sempre preocupados, né, esse ano aumentamos, né, ano passado foi 600, esse ano conseguimos 1.000 cestas básicas e isso eu tenho certeza que chega lá no lar de cada um e faz toda a diferença. É importante a gente mencionar esse trabalho voltado à família de baixa renda aqui do nosso município, que também sempre foi um olhar cauteloso aí da administração. Sim, né, nós sempre cuidamos, procuramos atender, né, porque durante todo o ano, né, tem um programa do estado de Mato Grosso, né, que é através da primeira-dama Virgínia, que é o cartão Ser Família, mas mesmo assim a secretaria sempre tem um atendimento toda semana para as famílias. Né? E chega ao final do ano a gente consegue fazer esse evento maior, que é uma cesta maior também, que consegue aí atender o lar de cada um.